Keycaps Pudim do AliExpress. São boas e baratas, são construídas em PBT e double shot, tem perfil AM e são compatíveis com suítes como Altemo e MX. E caso seu teclado tenha RGB, elas vão dar uma cara nova a ele. Na embalagem vem 108 teclas, sendo que no anúncio possui diversas cores, caso você se interesse. As keycaps chegaram em 11 dias, eu paguei um total de R$ 79,00 e não fui taxado. O único porém é a falta do cedilha, mas você pode contornar isso utilizando outra tecla como Coringa. Mas e aí, sabia que